Ai, que horror, Marquinho. Dá outro. Essa largada aí. Essa largada aí é foda. Essa puxada, né? Oh. É puxadinha. Vamos lá, são só 10. Vão ser duas séries só, galera. Isso, subiu. Quando chega no 10, a gente para. Ninguém chegou no 10 ainda, não tem pressa. Eu já cheguei no 10, questiona. Olha, eu já cheguei no 20. Vamos lá então. Galera, quem achou impossível fazer essa? Ai. Impossível não, mas claro. Não é impossível, mas é terrível. Difícil, não impossível. É, chatinho. Vamos voltar naquela posição do abdômen? Lombar apoiado no chão? Descansa é tipo nada, né? Porque agora a gente vai voltar na flexão. A gente descansou o braço. Na flexão? O combinado era esse. Eu não combinei nada. Vamos preparar de novo. Oi? Eu não combinei nada. Vamos entrar na postura na flexão de novo? É, combinado. Ó, no mesmo esquema, pessoal, são 10 repetições que eu começo fazendo com vocês e daqui a pouco eu vou corrigindo. O erro que é muito comum nesse é deixar a mão lá na frente, ó. Bota aqui, ó. Ombro na frente, na cima do ombro. Perdão, ombro em cima do punho. Essa posição vai descer com o braço, ó, sempre aqui do lado. Tá? Então, cuidado pra não fazer a posição errada. E aí começa a ficar carregando com vocês. Tá? Então, vamos começar. Segunda série da flexão. Entrou na posição, ou o joelho estendido, o joelho apoiado. Freia. Ah, agora eu peguei a manha. Sem pressa. Pegou a manha? Boa. Peguei. Vai lá. Criando. Um, dois, três, segura.
Beleza. Continuem, vou corrigindo vocês. Três para descer, três para segurar. Isso. Legal, Zizi. Gostei. Agora eu peguei a manha. Beleza. Quem começou fazendo com o joelho apoiado e começou a achar que ficou mais fácil, aí tira o joelho. Ah. Tá? Então, ó, lembra que isso aí, ó, para começar, é uma posição de prancha. A flexão é uma prancha, inicialmente. Então, entra na posição certinho e vai ajustando aí essa freada. Quero que vocês aprendam a frear. Nossa. Quatro. Se alguém estiver achando fácil, me chama, hein? Mano, é fácil. Aline, por que você tá com o vídeo fechado, hein, Aline? Quero te ver treinando, Aline. Sandro também. Vamos lá, são só 10 repetições. Luciana, se quiser poder afastar um pouquinho a mão da outra, que vai ficar mais fácil, tá muito juntinha. O quê? Aí. Vamos lá, meninas, são 10 repetições, hein? Letícia, tá arrasando, né, Letícia? Vamos lá. Lembra, fez 10? 3. 6. Todo mundo completando 10. Nasce, cuidado só com o teu ombro. Bota só o teu ombro. Sete. Ai. Ombro à frente do punho. Ao contrário, ao contrário. Pra frente. Aí. Vai ficar melhor. Beleza. Vamos posicionar lá pra fazer mais um daquele abdômen. Oito. Alguém no abdômen não sentiu muito abdômen? Sentiu alguma outra coisa? Sentiu tipo pescoço, lombar? Não, não. Eu tenho uma diástase. Eu senti um pouquinho a lombar. Não tem problema, um pouquinho tudo bem, você está aprendendo. O mais importante é empurrar o barco do chão. Não é deixar o barco apoiado, você vai fazer essa intenção de empurrar o barco do chão. Olha, eu fiz 10. Fiz 10. Fiz 10, excelente. Vamos lá, posiciona. Depois não vou poder nem pentear cabelo. Percebe o que eu tô falando? Lombar empurrando o chão, abdômen ativou, tirou a perna. Mantém a lombar, foca na lombar. E agora sim, entra no braço. Vamos lá, 1 minuto. Então aqui, ó, eu tô parado nessa postura, pensando em empurrar a lombar, soltar o ar com força. Quem não conseguir o braço atrás, bota o braço na cabeça, não tem problema, tá? Lembra que o objetivo é, eu tenho que fazer uma boa expansão do abdômen. E daqui a pouco eu vou fazer o hit. Então eu tenho que estar fera nesse abdômen. Débora, parada e para Débora. Paradinha, isso. Se tiver sentindo a lombar, flexiona um pouquinho o joelho, pelo menos melhora. Tem 30 segundos, vambora. Eu segurei a cabeça porque tá doendo o pescoço. Tá bom, segura a cabeça. Não pode sentir pescoço. E quanto mais você fizer força no abdômen, menos pescoço você sente. É verdade. A gente não aprende a fazer essa força no abdômen. Aí joga a força onde não deve. 15 segundos, vambora. Segura. Mais 5. A minha perna tá tremendo. 3, 2, beleza, desceu. Excelente, pessoal. Ó, não precisa levantar não. Vamos só pegar o pezinho leve agora. Esse aí pode ser um pezinho de 1 quilo, 2 quilos. Esse aí não é pesado, não. A gente vai fazer uma prancha misturada com o ombro. Como então, assim? Então, ó, não sei se vocês conhecem aqui que a gente não... A prancha lateral vai ser esse movimento aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês antes. Ó, peguei meu pezinho, tô com a garrafa de 1 litro. Veio aqui com água, nem nada. Eu vou entrar na prancha lateral. Nesse movimento aqui, ó, ativa primeiro o teu dorsal, vai subir e ficar. Essa é a prancha lateral que a gente faz. Marquinhos, eu não consigo. O que você vai fazer? Flexiona um pouco os joelhos. Subiu. Eu quero isso aqui, ó, o quadril hoje do solo. Essa é a postura. Então, ou o joelho flexionado, ou o joelho estendido. E aí, entra o pezinho. Que então, ó, entrou na prancha. Sem pressa, pessoal. Então a gente está combinando o exercício do braço. Eu não preciso do braço, eu preciso fazer um movimento lento. Então, eu vou
chegou ainda. Nice.